Bem, gente, eu me encontro aqui no Espaço Minas Gerais, aqui na Praça da Liberdade, mais uma vez com essa grande figura que é o José Fernando Coura, é a quarta para o Sindiestra. Nós estamos falando para a gente que não conhece bem, não está contextualizado o que, que vem ser o Sindiestra e qual é a missão dele. Eu queria que você passasse para o telespectador. O Sindiestra é o sindicato da indústria mineral do Estado de Minas Gerais. Ele congrega toda a indústria mineral do Estado, que é a mineração do Estado, que dá o nome a esse Estado, que é o setor econômico mais importante, formador de mão de obra, de geração de imposto e renda. E o sindicato tem o papel de defendê-lo legitimamente, abertamente, transparentemente, perante toda a sociedade civil e a sociedade organizada a nível estadual, municipal e federal. Então a gente está aqui, inclusive, hoje, num espaço da mineração. Aqui é o Memorial, Memorial Minas Gerais, da Vale, na Praça da Liberdade, que é a praça símbolo da nossa Minas Gerais, a Praça da Liberdade, que é também mantida por uma empresa de mineração. E temos aqui um outro espaço, que é o Museu das Minas e do Metal. Aqui do lado. Quer dizer, a gente está muito feliz da gente estar junto com a sociedade mineira. Nós temos nossos desafios, e o desafio é manter Minas à frente, Minas pujante, crescendo, gerando emprego e renda. Isso é que é a nossa principal missão. Agora, situa também o telespectador do momento econômico hoje, aí das minerações. É um momento econômico difícil para o Brasil todo, né? Nós estamos vivendo no Brasil um momento muito difícil, mas um momento de um pouco de esperança, de retomada. Eu acho que o fundo do poço nós passamos, a economia começa a dar algum sinal. Acho que nós temos fatores importantes, baixa inflação, taxa de juros caindo, temos algumas reformas importantes, sem perder os direitos, sem tirar direitos e responsabilidades do trabalhador e dos empregados, dos empresários. Eu acredito o seguinte: o momento é difícil, mas os metais começam a ter uma reação. Valorização no exterior. Uma valorização no exterior, uma valorização em dólar. Mas o que nós temos que fazer é nessas minas que são tantas, que gerais ficaram, a gente fazer disso um grande estado, gerando muito emprego e muita renda, para que a gente possa dar nossa contribuição para a saúde, a educação e a economia e o crescimento de Minas Gerais. A gente tem nossa preocupação com a pequena e média empresa. Minas vai perder mais competitividade. Eu espero que possa encontrar alguma forma de Minas ser recompensado. E também uma coisa que precisa ser pensado também é na agregação de valor. A gente não devia usar o royalty para isentar de royalty quem industrializasse, estivesse na cadeia. Não tem sentido o ferro gus, a indústria do aço, pagar a royalty sobre minério, se nós aqui estamos transformando o minério de ferro em aço e automóvel. Bem, também na liturgia do Sindiestra também é a questão ambiental, né? O zelo. Muito. Exatamente. Eu digo o seguinte, Paulo, sem três questões pilares, não tem jeito de ter a mineração, ela vai desaparecer. Que é a sustentabilidade, a função social e a competitividade. Nós hoje reciclamos praticamente 90% da água que consumimos, recuperamos mais produtos e nós estamos cada vez mais investindo. Somos o maior responsável por proteção de áreas de Mata Atlântica em Minas Gerais. O exemplo maior é o sul de Belo Horizonte, que é protegido. Está aí a Mata do Jambeiro e tantas outras áreas. Portanto, a mineração tem o seu papel. Ela é uma atividade impactante, mas ela tem responsabilidades. E bem conduzida, no final, ela pode ser devolvida à sociedade, como o exemplo do Parque das Mangabeiras. Para finalizar aqui, o que, que representa a mineração Minas Gerais, Brasil? Minas Gerais é 40% da mineração brasileira. Tá. 40% da mineração. Exemplo hoje, apesar de um acidente. Apesar de tudo isso, porque nós somos muito diversificados. O cidadão comum acha que mineração é minério de ferro. Não é. É brita, areia, cimento, é cal, é argila. Você apontou isso na sua última... É vidro, desde o aço, passando pelo zinco, é ouro. Então, a mineração está presente em toda a vida. E, além de tudo, Paulo, a mineração é alimento, é comida, que é nitrogênio, potássio e fósforo. Os fertilizantes estão aí para dar uma agricultura de valor ao Brasil. Vivendo e aprendendo com o professor Fernando Coura. Abraço, vai lá abraçar os amigos lá. Prazer de conhecer com o Luiz Peixoto, que ele é diretor aqui do nosso Sindiestra e também é da nossa Gerdau. Situa aqui o meu telespectador hoje, no momento hoje da mineração da Gerdau, Minas Gerais. Então, Paulo, a mineração da Gerdau tem um foco bastante forte no suprimento da siderurgia Gerdau. Hoje, mais da metade da capacidade de aço da Gerdau é em Minas. Olha que bacana. Mas a Gerdau... Especificamente de qual região?
A região de Ouro Branco, Barão de Cocais, Divinópolis, Sete Lagoas. O minério retomou um patamar de preço bastante interessante, né, que traz uma recuperação para o setor. A Gerdau, além de fornecer para as próprias usinas, também tem uma venda importante no mercado externo também, né? Hoje, por incrível que pareça, está entre as 4 ou 5 maiores mineradoras do Brasil. Então é um negócio importante para a empresa, não só para trazer competitividade para a siderurgia, mas também resultado direto com a venda de minério. Com o teto aí, com o guarda-chuva do Sindiestra e também do IBRAM, que você também faz parte, é uma cooperação mútua em prol do desenvolvimento do Estado, né? Do desenvolvimento do Estado, do desenvolvimento do setor, que o nosso Estado carrega o nome, né, pela história. E é um setor que é extremamente importante para a sociedade. Para o PIB, né? Para o PIB mineiro, para o PIB brasileiro, né, com as exportações aí da Vale, principalmente. E está na base de praticamente todas as indústrias, né? Então é um setor que a gente precisa resgatar muita imagem também. Salve o Cora! Salve o Cora! Abraço, cara. Obrigado. Cristiano Parreiras aqui, independente de correr no Belvedere, nosso companheiro, eu ando, né? Mas eu, um dia eu chego lá, eu acompanho exatamente quem é da Ferros e também do Sindiestra. Você está sendo reconduzido mais uma vez e somando conteúdo aí para o desenvolvimento do PIB mineiro através aí dessa bandeira do nosso Fernando Coro, não é isso? Sim, é muito importante o sindicato, e essa eleição deixou isso muito claro, Paulo, na medida em que foi uma chapa única e que mostra a reunião das empresas do segmento na busca de um objetivo comum. Você tem tanto empresas de grande porte, empresas de médio porte, empresas de pequeno porte, dos mais variados minerais que são explorados nesse território tão rico que é Minas Gerais. Então, há uma expectativa de que com essa recondução a gente possa desempenhar um bom papel para Minas Gerais, uma vez que a mineração é a indústria de base do nosso estado. E o Cora é um bom sinalizador, um bom farol ou não? É o melhor sinalizador. Bom companheiro. Os dois. O Cora, além de um bom companheiro, ele é uma pessoa de muita visão e fazendo também a interface com os órgãos públicos, com os poderes legitimamente constituídos, na busca de uma mineração sustentável e de uma Minas Gerais cada dia mais à frente. Prazer. Parabéns, Prazer, aí. Gustavo Lana com 2 N, viu, gente, aqui. Primeiro aqui, quando se fala em Sindiestra, quando se fala em IBRAM, não é só minério de ferro, né? Você mesmo representa agregados que trabalham com... Areia e brita, né? Areia que é o brita, isso aí. Que é uma segmentação também importante para a economia. É fundamental, né? O material nosso, ele é básico para a construção civil, que é a base da cadeia, e a gente, às vezes, é o filho pobre da mineração, né? Porque o minério de ferro, o ouro, eles são muito chamativos, mas em termos de volume de produção e de unidades e geração de emprego, o nosso setor ele tem um peso muito grande no Brasil. Pulverizado, muito pulverizado. São pequenas... Pequenas minerações, né? Tem minerações grandes e médias, mas a grande maioria são pequenas minerações muito regionais, né? Também atenta ao meio ambiente, obviamente. Como é que é? Desculpa. Atenta ao meio ambiente. Claro, não. Hoje as principais minerações, São Paulo, Rio, Minas, são totalmente alinhadas com os mesmos critérios que a Gerdau, Vale, Votorantim. Exploração. De exploração. Quem fiscaliza as minerações de ferro, fiscalizam também as minerações de agregado. Então, e hoje ainda é um trabalho que tem que ser feito, e a minha função no sindicato é realmente aglomerar mais produtores para que a gente tenha uma participação mais representativa perante o sindicato. Essa é a função, né? Tá bom? Prazer em vê-lo. Obrigado. Grande abraço. Obrigado. Prazer de rever aqui a Thaís Oliveira, ela que é diretora de meio ambiente da Vale, né? A Vale, a começar pela camisa da Vale, que é verde, né? A gente encontra espalhada ali Belvedere afora,
mas é uma questão ambiental na ordem do dia, não? É, muito importante. E é uma oportunidade da gente dar continuidade ao trabalho que nós estamos fazendo, né? E procurando avanço para o setor, né? Demonstrando também que é possível aliar o desenvolvimento com proteção ambiental, com preservação. Eu acho que é uma chance da gente conseguir prosseguir aí no trabalho que nós temos feito. E o Coras é bom companheiro? Ótimo, companheiro. Quem pode negar? É, não tem como. Estou perguntando para todo mundo aqui. Você não vai conseguir essa negativa. O Paulino, vem cá. Esse é o Paulino. Você conhece esse moço aqui? Muito. O Cora, é uma honra, né? É uma honra. Ô Paulo, quando eu era ministro, eu convidei o Cora, sabe para quê? Para ser diretor da companhia Vale do Rio Doce. Opa, aí, ó. Ele, naquela época, falou: Paulino, é a coisa que eu mais gostaria de ter hoje. Estou morando na Amazônia, fazendo as pesquisas para material de indústria de papel, mas estou ligado à empresa privada, que é concorrente da Vale. Se eu aceitar a sua oferta, não tenha dúvida, eu estarei cometendo um ato de deslealdade na vida econômica. E a importância da recondução? Por causa disso, ele não aceitou, ficou fora da Vale, continuou fazendo lá o trabalho dele na Amazônia. Uma figura. Bom companheiro. Não, aí depois nasceu numa cidade bonita chamada Dom Silvério, né? É uma cidade que, cujo principal fator está ao lado de São Domingos do Prato. Isso é muito importante. É sua terra, né, Bola? É a terra. É um patrimônio. Queria que você deixasse uma mensagem aqui, não só para o Cora, mas para toda essa diretoria que está sendo reconduzida hoje aqui, uma chapa única. Né? Olha, eu desejo sinceramente que o Sindicato da Indústria Mineral de Minas Gerais, mais uma vez nas mãos do Cora, possa realizar um belíssimo trabalho de desenvolvimento da nossa indústria mineradora. Ela tem crescido. Muitos minerais novos estão se agregando a essa novidade. Mais do que isso, há problemas que ficaram aí de acidentes ocorridos no passado. É preciso que o sindicato dê a colaboração dele, como vem dando, para que isso possa ter assim uma bandeira. Isso rápido, exatamente. E eu tenho plena certeza de que ele só vai dar brilho e lucro e vantagens para a mineração no estado. Hoje, assim, a emoção não tem nem palavras, né? Para mim foi surpresa mesmo. É, 20 anos de Sindiestra, aprendi e aprendo todos os dias como profissional, como pessoa, como ser humano. E a equipe que nós trabalhamos é assim, faz com que a gente tenha a liberdade de trabalhar com expressão, com tudo e dar o melhor, né, para o sindicato. Principalmente pelo inesperado, né? A gente não estava esperando isso. E foi uma satisfação muito grande ser lembrado por ele, né? 10 anos não são 10 dias. Então, o reconhecimento vem disso, que o trabalho está sendo feito. E essa é a forma de agradecimento que ele deu. E a gente se sente muito mais lisonjeado, né? Foi ótimo, muito bom. É, eu acho importante a gente estar presente no estado de Minas Gerais. A Votorantim tem uma presença marcante aqui. Está com o Cora na liderança, num estado forte do ponto de vista minerário, pode surgir como exemplo para o Brasil. Políticas públicas podem ser criadas aqui, servir de exemplo para nós enfrentarmos essas questões da mineração, questões ambientais, e a liderança do Cora é muito importante para esse processo. Música.